Muito estimado Dom José Chaves, nosso bispo emérito de Uruaçu, a quem nós devemos em gratidão tudo que vocês viveram naquela década de 90 sob o pastoreio de Dom José. Estimado Padre Denis, fruto também dos nossos acampamentos da década de 90 em Uruaçu, de onde saíram muitas vocações, tanto para o sacerdócio, como também para a vida religiosa. Queridos campistas, nós envelhecemos, mas Deus continua o mesmo e a Igreja há de sempre. E nos reunimos nesta manhã para ouvir a sua palavra que nos encoraja a continuarmos o nosso testemunho de fé batismal dentro desse mundo nosso tão complexo. Hoje nós escutamos a narrativa bíblica acerca de dois profetas. O profeta Jeremias, muito incômodo, que foi ameaçado de morte, mas em última hora salvo. E João Batista, que não teve a mesma sorte, mas foi condenado à morte, porque também um profeta muito incômodo. Os profetas sempre são incômodos. A sua palavra é sempre uma palavra que belisca as feridas, as perebas do pecado e das injustiças no mundo. A Igreja, ela tem uma voz sempre profética. E se nós olharmos a história da nossa Santa Igreja Católica Apostólica Romana, nós vamos perceber que nesses mais de 2000 anos, ela sempre foi hostilizada e perseguida. O mundo não gosta de Deus. O mundo se opõe a Deus. E não é diferente nesses nossos tempos. Já o Concílio Vaticano II, na década de 60, os padres conciliares fizeram longas reflexões sobre o secularismo. Essa tentação dos homens de realizar tudo neste mundo independente de Deus. E esse secularismo ele foi avançando e chegou hoje a um ponto bastante delicado de realmente propor um esquecimento de Deus da parte da humanidade. Nós temos a ciência, nós conquistamos muitos conhecimentos e não necessitamos de Deus. O secularismo é isso, é um mal do século. Se Deus existe, ele fica lá em cima, cuida dos anjos, cuida do céu, e aqui embaixo nós cuidamos do jeito que nos agrada. O secularismo cresce cada vez mais e cria esse grande movimento de independência de Deus e de combate a Deus. Hoje nós temos um combate cultural profundo contra Deus, que nós chamamos de revolução cultural marxista, que vem se impondo ao longo desses 60, 70 anos, em cima daquilo que Gramsci foi preconizando nos seus escritos, essa tomada do mundo pelo secularismo, pelo ateísmo, pelo materialismo, pelo comunismo. Nós vivemos esse momento em que se agiganta a nova ordem mundial. Nos nossos acampamentos, a gente pregava muito sobre a New Age, a nova era. E ela chegou. Padre Jonas Habib trouxe muito à baila essa temática naqueles tempos, e a renovação carismática católica refletiu muito sobre isso, sobre esta repaganização do mundo. Porque hoje eles querem formar uma religião global. Sem Deus, uma religião animista, que adora a ecologia, que adora os animais,
mas que não adora o Criador. Uma religião que endeusa as criaturas. Isso está em voga. Nós estamos no meio desse furacão, desse tempo tão difícil. E a nossa igreja, ela continua, mesmo pequena, sendo esse elemento profético que incomoda. Pois a nova ordem mundial é um natimorto, mas é um cadáver complicado que vai ficar por muito tempo exalando o seu amisco e atrapalhando a vida da humanidade, introduzindo todas essas pautas de desconstrução da pessoa humana, como ideologia de gênero, a desconstrução das pautas de costumes familiares. Nós estamos às voltas com uma realidade que é muito perigosa e muito grande. Daí o testemunho dos cristãos, que ao receber o batismo se tornaram sacerdotes, profeta e rei, é importante. Já o Papa Bento XVI, no ano de 1970, escreveu um texto profético sobre essa realidade que nós estamos vivendo. Quando ainda não era Papa nem cardeal, mas bispo. E ele dizia, essa igreja que vai ser pequena, perseguida, é uma igreja que vai brilhar lá na frente, porque toda a morte espalhada pela nova ordem mundial, ela vai estragar tanto a humanidade, que em um determinado momento a humanidade vai começar a reagir contra isso e vai ver o modo de vida dos cristãos e vai dizer, eles estão certo. Vejam como eles se amam. Isso aconteceu dentro do Império de Roma. Por isso a nossa perseverança, e vamos ter uma palestra sobre isso dentro do encontro, ela é fundamental. E termos esta consciência, nós vamos modificando o nosso corpo, a nossa experiência, mas Deus é o mesmo, a igreja é a mesma. Hoje tem essa tentação no mundo de querer inventar uma igreja que não é a de Cristo. Inventar uma igreja light, uma igreja que não toca nos assuntos morais gritantes do nosso tempo. Isso é tão verdade que nós hoje vivemos debaixo de um guarda-chuva do politicamente correto. Nem sempre a gente pode falar tudo que a igreja quer que a gente fale, porque há uma perseguição nas redes sociais, na cultura, nesse ambiente terrível que nós estamos vivendo. O que Nossa Senhora pode nos ajudar? E nós estamos celebrando esta missa votiva dela. Nossa Senhora sempre é um elemento profético. Ela anima a profecia da igreja e anima a nossa profecia pessoal. Basta lermos as aparições de Nossa Senhora em Fátima, em Lourdes, em Simbres, aqui no Brasil. Nossa Senhora sempre, nas suas revelações, nos leva a Cristo. E mostra, olha, o caminho para Jesus é esse, não é o caminho do comunismo. Nossa Senhora, em Fátima, falou duramente a respeito do comunismo. Em Simbres, aqui no Brasil, no Nordeste, na década de 30, Nossa Senhora também, nas aparições àquelas crianças, falou muito desta realidade do comunismo, do marxismo no mundo, que já matou mais de 100 milhões de pessoas. Porque o comunismo não só destrói o país onde ele é implantado, como nós estamos vendo, tirando a liberdade das pessoas, perseguindo a fé, colocando o Estado como um Deus, mas o comunismo destrói a família, destrói aquilo que é o patrimônio mais importante das nossas vidas, que é a nossa fé.
não tem como combinar cristianismo com o marxismo, com o comunismo. Porque o marxismo traz, na sua essência, uma rebeldia contra Deus. Traz, na sua essência, uma perseguição à fé. E como essa gente sabe que o ser humano traz em si, na sua essência, uma carência do eterno, porque nós somos eviternos, nós fomos criados por Deus para a eternidade, nós não pertencemos a este mundo, nossos pais nos deram os filamentos genéticos do nosso corpo, mas a nossa alma criada por Deus na eternidade, para sermos com Cristo, com a Trindade, aqueles que eternamente vão louvar o mistério de Deus. Eles sabem disso, que há uma força sobrenatural dentro da pessoa humana. Por isso agora está com essa coisa de inventar uma religião globalista, animista, sem Deus, sem a noção do Criador, para, de certa forma, alimentar esta realidade que ninguém dá conta de tirar. Quando o comunismo impôs as suas garras terríveis na Rússia durante 70 anos, destruindo nossas igrejas, tomando as nossas igrejas para fazer delas lugares de armazenamento de alimentos, depósitos e tantas outras coisas, no subterrâneo do silêncio, a igreja continuou a viver. Padres ordenados clandestinamente. Quando a perestroika joga por terra aquela ditadura terrível, através de Mikhail Gorbachev, a igreja estava lá. Porque a essência de Deus que nós trazemos conosco, da nossa criação, não morre. Não tem como tirar do nosso coração esse desejo do sobrenatural, essa necessidade de irmos para além dos muros que circunscritam a história. Nós não somos feitos para adorar este mundo, para agasalhar o nosso coração neste mundo de tal modo que esse mundo possa nos satisfazer. E a gente sabe disso. Vocês que perseveraram nesse caminho sabem disso, que o mundo não nos satisfaz. Quantas vezes nós cantamos isso nos nossos acampamentos? O mundo não nos satisfaz, porque Deus nos fez vasos, vasos de amor, onde deve conter sempre a preciosidade do Senhor Jesus, a boa vivência dos sacramentos, é o que Nossa Senhora quer de nós. A boa vivência da moral católica, que hoje é jogada no lixo, que é desconsiderada, querem uma ética do respeito, uma ética ecológica, uma ética desprovida dos bens morais que a fé cristã produziu ao longo desses 2 séculos, 2 milênios. E nós estamos aqui, neste reencontro tão bonito, revendo uns aos outros, depois de tanto tempo, para dizer: Senhor, nós estamos aqui pelas mãos de Nossa Senhora, Nossa Mãe. Outro dia, um leigo muito importante do Brasil, conversando comigo por telefone, ele disse: o senhor está preparado para o martírio? Eu até assustei, porque quem vai morrer primeiro são os bispos que forem fiéis, que nós precisamos preparar. Eu fiquei assustado, mas depois fui meditar, e é uma verdade. A igreja está sendo perseguida. Sacerdotes e comunidades inteiras estão sendo fuzilados pelos islâmicos radicais no Oriente. E aqui nós estamos sofrendo essa perseguição nos meios de comunicação social, nas universidades tomadas por esta mentalidade, na cultura, nessa pseudocultura. A igreja é detentora da alta cultura,
que nós precisamos redescobrir com a nossa fé, com o nosso amor, com a nossa esperança. Nós estamos aqui para dizer a Deus que nós, pelas mãos de Nossa Senhora, queremos nos consagrar sempre a Ele. Concluo dizendo da importância da consagração a Nossa Senhora no método de São Luís Maria de Montfort. Tão importante. Eu tenho visto mundo afora jovens que buscam esta consagração e que traz com ela para dentro do seu coração tudo aquilo que nós necessitamos para a nossa salvação eterna. As pessoas consagradas a Nossa Senhora, que entram nesta senzala da consagração à Virgem Maria, elas se tornam verdadeiramente profetas. Porque sabe que um casal não pode limitar o número dos seus filhos, que os anticoncepcionais, que a vasectomia, que o aborto, que todas essas realidades impostas por esta revolução cultural marxista para controlar a família, como se a família não tivesse uma dependência de Deus, tudo isso estraga o amor, estraga a beleza da família humana. Eu tenho na minha diocese famílias numerosas que nos dão muita alegria, famílias que vivem uma pobreza nobre, que sabe criar os seus filhos com amor, porque a nova ordem mundial, a primeira coisa que ela tira é o ágape cristão do nosso coração. E a gente passa a viver segundo o mundo, segundo essas conglomerações do Foro de Davos, desses ricos americanos que promovem o aborto, que querem diminuir a humanidade em 2 bilhões de pessoas. Por isso se desconfia da pandemia. Se desconfia da origem desse vírus, que parece que não deu certo como eles queriam. Então esses intentos, eles são terríveis e nós precisamos resistir. E uma das maneiras da gente resistir a essas incursões pagãs do mundo contra a fé, contra a igreja, contra a família e contra os bons costumes, é a consagração à Nossa Senhora. Nossa Senhora sempre esteve no fronte das guerras impetradas contra a fé. E nesses tempos, mais do que nunca, a devoção à Virgem Santíssima nos traz de volta ao eixo da verdade. Porque o relativismo desta mentalidade quer colocar no coração de cada um que você é livre para fazer a sua moral, o seu modo de conduzir a sua vida, desprovido do mistério. Ora, meus irmãos, nós viemos de Deus e a Ele nós queremos voltar. E nessa perspectiva, eu vou dar continuidade depois na minha reflexão, daqui a pouco, sobre isso. O que estraga o nosso vaso? Nós somos esse vaso onde Deus coloca os dons, as belezas que nós devemos viver. O cristianismo é algo muito simples, e por ser simples é profundo, é inquietante. Quando vocês usam a modéstia, quando vocês se comportam como verdadeiros católicos, isso cria uma antipatia no mundo. Mas é uma antipatia que, na verdade, eles têm inveja. O mundo tem inveja de nós. E a inveja que o mundo tem é a mesma do demônio contra a obra de Deus. É para nos diminuir na nossa condição de testemunhas, mas na verdade o mundo sabe que nós estamos certos. E assim nós queremos viver. Eu espero que vocês vivam esse encontro, esse reencontro, com alegria, renovando as esperanças e perguntando sempre: Senhor, eu estou fazendo a Tua vontade? Eu peço a intercessão da Santíssima Virgem para continuar nesse caminho. Que ela nos conduza agora e na hora da nossa morte. Amém.